cidade de Pardinho. Uma chuva danada. Castelo Branco ao palco do momento. Dando pressão. Bastante, hein? Tensão redobrada. Já estamos em 931 km rodado. Mais 120 ainda. Mas tá bom, tá gostoso. Vou dar mais um aqui. Tchau, meu parceiro. Parei ali no posto ali pra ver se eu achava uma cuia de chimarrão. Não acha. Só tererê. Sou muito chegado em tererê, não. Mais um chimarrão. Ainda mais no friozinho que tá fazendo agora, só chimarrão e um cobertor de orelha. Passamos já pelo Rodoserve Star. Posto bom. Tem um tanque de guerra aqui. Aí. Rodoserve. Pensa num posto bom. Tá aqui no quilômetro 191, sentido São Paulo, na Castelo Branco. Pra quem tem uns piazinhos que gosta de novidade, tem um tanque de guerra lá que dá pra subir, tirar foto. Eu já tirei umas lá e muito bom. Atendimento bom. Gostoso. Caramba, pena que eu não trouxe meu suporte de celular. Tô segurando na mão aqui. O braço chega a dói, formiga todas as mãos aqui. Vamos lá. Bofete.
16 km, Sorocaba 127, São Paulo 197. Daqui a pouco estamos em casa. 197 km e já estamos em casa. Quilômetro 189 da Castelo Branco. Abração, meu povo. Fiquem com Deus.